noite, passando no canal para mais um vlogão informativo do dia, passando para informar a vocês, meus abençoados, sobre os novos conteúdos do canal, data e hora que eles vão ser publicados. O canal tá vindo, gente, no mês próximo mês aí, com quatro bases maravilhosas para sabonetes, para dar acesso para todos vocês que querem começar a fazer para ter uma renda, né? E não tem as panelas corretas. Eu adaptei nesse frascão aqui de amaciante, né, para 5 litros. Fiz tipo uma panela e ele pode entrar em qualquer banho-maria e o plástico continua no mesmo formato. Vai dar acesso para todos vocês. Eu fiz essa base de leite, gente. Olha que linda. E não entrou álcool. É perfeita. Vai entrar dia 20 de julho no canal, mas o vlog não é sobre ela. O vlog dela já tá aí. Com essa base, que vai entrar dia 20 de julho às 4 horas da tarde, eu fiz os sabonetes, que vai ser publicado dia 21 de julho, às 4 horas da tarde. Vai na sequência, dia 20 a base e dia 21 já os sabonetes com ela. Essa base de leite, gente, ela vai dar origem a todos os sabonetes cremosos. Esses que a gente compra aí no mercado e quer fazer, né, e não sabe como. Porque de repente você não tem uma soda de boa qualidade, não tem um álcool de boa qualidade nesse formato, no frasco, você vai poder fazer. Rende muito, ela rendeu quase 5 quilos, essa base de leite. Olha o tanto que ela fica bonita. Vocês não têm noção quando vê o vídeo e falar, nossa, Vânia, agora sim eu vou poder ter renda. E outra coisa, no momento que eu fiz ela, a gente já multiplica. Então, o pH da soda já está neutro. Esse sabonete diz que ele está fresco ainda, mas com 3 a 4 dias ele já pode ser plastificado e vendido. Então, eu estou vindo trazendo inúmeras possibilidades no frascão. Então, dia 20, né? Entra a base, dia 21, sabonetes com ela. E outras bases aqui. Essa aqui é com sebo de boi. Olha que linda. Também para julho. Ela deu origem a duas receitas aqui. Olha que lindo. Os glicerinados. É tipo vida. Esse aqui eu já vou plastificar, já está no ponto. Mas essa outra aqui. Esse sabonete aqui eu tô usando as forminhas do site, são as novas forminhas do site MVM, que é em parceria com o canal. Esse aqui de corujinha, olha que linda. Já tá disponível. Olha, qualquer vídeo do canal que eu entrar, eu clico nesse link, consegue ir lá pro site e ver as forminhas, caso, né, falar, ah, eu tenho condições de adquirir, eu quero adquirir. Mas se não tiver condições no momento, olha aqui, essa aqui é a base, usando óleo de milho, olha que linda. Para dar acesso para você que não tem um sebo de boi para fazer essa aqui. Então, eu tô trazendo possibilidade de tudo quanto é forma e tudo no frasco. Essa base, gente, deu origem a duas receitas. Olha aqui esse sabonete, pétalas de rosas. Já trouxe ela para a caixinha de suco e já usei o sabonete do mercado para perfumar ela. Você quer tudo com o que você tem em casa. De repente, você não tem a panela, vai para o frasco, não tem a forma, vai para a caixinha, não tem essência. Vai comprar um sabonete lá em conta, bem baratinho no mercado. Vai cortar ele lá, ele já sai tipo pétalas. A gente passa no ralinho e vai enrolando. Coloca dentro da caixinha e coloca a receita dentro. Então, é sonho. Essa é de milho, né? Como eu falei, é base de milho, óleo de milho. Deu origem a duas aqui. Mas eu tenho mais bases. Que cada base dessa renderam quase 5 quilos. Tá bom? Vai dar 40 sabonetes. Olha aqui, esse que eu já fiz todo é uma base usando o pó das cascas de laranja já para deixar a base perfumada. Esse renderam 40 sabonetes. Vou estar deixando o link. Tudo que eu estou mostrando, assim que tudo for pro ar, tudo vem para cá e tudo certinho. A gente vem fazendo um casamento. A base de óleo de milho com os dois sabonetes, a base com sebo de boi com os dois sabonetes, a base, né? Usando o pó das cascas da laranja, com todas as receitas que foram criadas. Vem tudo para cá. É só ir para o link, né? Clicar e vai para a receita. Então, gente, é possibilidades. Esse aqui, olha que lindo esse sabão. Esse aqui já é um sabão. Tá tipo vidro também no frasco, usando óleo de fritura com gordura saturada. No mesmo vídeo, eu fiz a receita e multipliquei ele. Já pode ser vendido. Esse aqui eu já vou plastificar. E a gente pode ser usado. Dá, mas dá dó. Ele ficou muito lindo. Então, tô vendo assim, tudo aqui no frasco. Vânia, você fez essas coisas aí, tudo, tudo aqui. Eu quero que qualquer um que entrar, falar, nossa, agora sim.
Ela já tem as receitas, gente. Eu tô trazendo coisas que a gente já tem no canal, nas panelas. Eu tô repaginando pro frasco, para chegar qualquer um que entrar aqui e falar, Vânia, eu quero aquela base que você fez lá no começo do canal. Eu trouxe ela pro frasco. Eu quero isso, eu trouxe ela pro frasco. Então, para dar possibilidades, porque os que me pediram o link, Vânia, eu tenho a panela, eu vou te mandar aquele link da panela. Não tendo, vai vir para cá, gente, outra coisa. No momento que a gente faz lá a base grandona e quer dissolver só 1 quilo, vem pro frasquinho, que é a panelinha pequena que eu fiz. Então, eu tô com 2 frascos, o grande, né? E esse menor. Esse aqui a gente coloca em qualquer chaleirinha, qualquer coisinha, né? E dissolve a base. E a base não precisa de colocar nada nela para dissolver. Água, nada, nada. Ela dissolve na maior tranquilidade. Então, é inúmeras possibilidades, tá bom? E como eu falei, o site MVM, que é em parceria, tá com muita novidade. Olha, gente. As forminhas novas, como eu mostrei essa aqui da corujinha. Deixa eu virar ela aqui. É sonho. Falar, nossa, Vânia, meu sonho. Essa do tema infantil, eu não gravei com ela ainda, mas eu vou gravar. Um sabonete enorme. Com essa que eu já gravei, é esse sabonete. Da árvore da vida, grande, né? Aqui, esses sabonetes que eu tô mostrando pra vocês já é com essa forma aqui, ó. Ela é nova. O fundo totalmente decorado, deixa assim um sabonete fino, né? Essa aqui, ó, é esse aqui. Fica igual aquelas marcas famosas, aquele oval, né? Mas não tendo, Vânia, eu entrei no canal, não tenho nada. Vai fazer essa preciosidade. Ai, te rolando, preciosidade, ó. Tá vidro, gente. Esse sabonete ficou muito lindo. É possibilidades para uma renda, viu? Gente, se não se inscreveram no canal da Zona de Casa ainda, se inscrevam para ajudar esse canal a crescer. Ativa o sininho das notificações aí, tá bom? Querendo se tornar membro desse canal, na entradinha do canal tem um botãozinho azul escrito Seja Membro. Clica nele, preenche os campos ali pedidos. Se tornando membro, na entrada do canal tem uma playlist de vídeos exclusivos para os membros, tá bom? Siga o canal também nas redes sociais, no Face, Vânia Ventura Leandro. No Instagram, Vânia Dicas Caseiras. Na página no Face também, Vânia Dicas Caseiras. E aí embaixo aqui tá o contato comercial do canal. Qualquer dúvida, vocês podem estar entrando por lá, tá bom, meus amores? No mais, fiquem com Deus.